Jonas Heraldo de Lima Júnior. É de sua livre e espontânea vontade casar com a senhora Fernanda Vieira dos Santos? Sim. Senhora Fernanda Vieira dos Santos, é de sua livre e espontânea vontade casar? Sim. De acordo com a vontade que ambos acabais de afirmar, eu, em nome da lei, vos declaro casados. Me, every word you say is a perfect thing. It's a perfect time for the perfect line. Esse é o dia mais importante das nossas vidas, definitivamente. E essa festa é meio clichê falar, né? Mas só seria completa com a presença de vocês aqui. This clever love won't tire. Que ele fala que nossa, a joia da nossa família que tá montando. Foi presente de aniversário de namoro. Esse é o item mais importante do casamento. Te amo, beijo. Também te amo muito. Tchau. Tchau.